Pus o meu pijama e fui lavar os meus dentinhos. Fui para a cama e levei os meus ursinhos. Só mais uma história para ir dormir com sonhos felizes. Só mais uma história para imaginar um mundo feliz. Só mais uma história. Olá, boa noite. Eu sou a Miriam e vou contar-te só mais uma história. Esta chama-se O Gato que Queria Voar. E foi um pedido da Bianca, da Maria Carolina, da Sara, da Maria Rita e da Maria Francisca. Olá, sou a Maria Carolina, tenho 5 anos. Eu queria que fizesse uma história com o unicórnio fez magia. Eu sou a Maria Francisca, tenho 5 anos e a minha história preferida é uma menina que se chamada Sofia. O seu desejo era ter um amigo unicórnio e o seu desejo realizou-se e final ele teve um grande amiga. Tchau, Miriam. Abracinhos. Olá, Miriam. Eu sou a Maria Rita, tenho 5 anos. Queria que tu fizesse uma história com um unicórnio que tinha asas de fada. Tinha uma gatinha que era amiga do unicórnio. E depois faziam muitas aventuras juntos. Olá, Miriam, gosto muito de ti. Sou a Sara e tenho 4 anos. E também gostava que fizesse uma história sobre um unicórnio que também encontrou um gatinho e o gatinho fazia muitas aventuras. Adeus, Miriam. Naquele fim de semana prolongado, o carro da família Cunha percorria as curvas e contracurvas da estrada de terra batida até à casa de campo. A pequena Sofia, embalada pelos solavancos, tinha adormecido com a sua cabeça encostada à janela e só abriu os seus olhos quando o pai desligou o motor. Passou os dedos pelos seus caracóis cor de mel e, num pulo, saiu do carro. Os ténis azuis, com uma estrela desenhada de cada lado, já mais para o gasto, arrastavam-se até ao porta-bagagens, onde estava guardada a sua mochila com tudo o que precisaria para aqueles dias. Ouvia-se o chilrear dos pássaros e a água que corria na fonte do outro lado da rua. No portão, onde o pai tinha estacionado o carro, estava uma tigela com água. A Sofia estranhou. O que faz aqui esta tigela? Devem ter sido os teus tios a pô-la aí, vamos perguntar-lhes, sugeriu a mãe, tirando os últimos casacos do carro. O tio Rui e a tia Vera acenavam da porta e alertavam para o facto de terem de fazer pouco barulho, já que o bebé Tomás dormia no quarto. A Sofia gostava muito do seu primo Tomás, só tinha pena que ele ainda fosse tão pequenino e não pudesse brincar com ela. Tia Vera, foram vocês que colocaram uma tigela com água lá fora? Fomos, porque nem adivinhas o que estava quando chegámos. Um gato! Um gato! Sempre quis ter um, disse a Sofia contente. Onde é que ele está? Deve ter-se escondido com o barulho do carro, já volta a aparecer, disse o tio Rui. Os dias já eram maiores e o sol punha-se mais tarde, por isso a Sofia decidiu aproveitar e brincar na estrada da casa junto ao alpendre. Corria e pulava por cima de pedrinhas e ramos finos, mas houve um barulho a mais que não conseguia decifrar. Parou de saltar e fez silêncio. Um agudo e suave miar. Diziam-lhe que não estava sozinha. Deve ser o gato, pensou Sofia. Pé ante pé, começou a procurá-lo. Estava escondido por baixo dos degraus da entrada. Era difícil vê-lo, uma vez que tinha um pelo acinzentado mais para o escuro, mas a Sofia conseguia observar os seus olhos verdes brilhantes. Esticou-lhe a mão e deixou cheirá-la. Depois lembrou-se de ir buscar um pedaço de fiambre ao frigorífico e o gato não teve outra opção, a não ser dar uma dentadinha no petisco. Obrigado, disse ele. A Sofia, convencida que tinha apanhado demasiado sol na cabeça, perguntou-lhe: Tu falas? Só com quem me trata bem, disse empinando o nariz. E tu parece-me simpática. Eu sou o Bugi. E tu? Sofia. Como é que vieste parar aqui, Bugi? Não há muitas casas ao nosso redor. És do Sr. Silva, da casa com o telhado de tijolo. Ele tem ar de quem teria um gato, pensou. Não, perdi-me enquanto procurava o Monte de Oliveira. Ouvi dizer que lá o vento sopra mais forte e talvez eu conseguisse voar. Voar? Um gato que fala e voa? A Sofia estava cada vez mais confusa. Voar ainda não consigo, mas queria tanto, é o meu maior sonho. Oh, tu podias ajudar-me? Por favor! Pediu com um miar longo. Mas como é que eu te ensino a voar? Eu também não sei.
E o Monte da Oliveira, sabes onde é? Sei, pois, de cor e salteado. Costumo ir para lá ver o amanhecer com os meus pais. Devemos ir amanhã. Junta-te a nós. Nas primeiras horas do dia seguinte, o céu já se encontrava azul mais claro e o gato Bugi, que dormia no baloiço de madeira no alpendre, teve o seu sono interrompido pela Sofia, que o pegava ao colo. Ainda sonolento, decidiu aproveitar a boleia e dormir mais um bocadinho. Os pais da Sofia achavam-lhe piada e iam-lhe dando uma ou outra vestinha. O Bugi, em resposta, ronronava-lhes, mas nem uma palavra, só falava com a sua nova amiga Sofia. «Estamos quase a chegar?» perguntou ele quando sentiu a Sofia sentar-se no chão. «Já chegámos, Bugi. Olha só a vista aqui de cima.» Depois de uma breve pausa para admirar a paisagem, disse: «Pai, mãe, vou mostrar o monte ao Bugi.» Afastou-se e pousou no chão. «Bem, acho que está na hora de tentar», anunciou o Bugi. «De certeza, isto parece tão alto. E se não conseguires?» perguntou preocupada a Sofia. O Bugi era destemido. Não sabia se iria conseguir voar, mas tinha de tentar. E com algum balanço lá saltou do monte. Uns breves segundos se passaram e a Sofia não o via. Olhava para as nuvens, nada de Bugi. Olhava para baixo, também não o via. Uma rajada de vento esclareceu as dúvidas. Era o Bugi, mas vinha acompanhado. Aliás, vinha deitado em cima de um unicórnio, questionou Sofia. Os unicórnios não existem? Mas que mais podia ser? Pensava. Com um pelo branco, uma crina reluzente que mudava de cor conforme a incidência dos raios solares e, claro, um chifre cor-de-rosa em forma de espiral no centro da testa. Não havia dúvidas. Tratava-se de um unicórnio. «Oh, olá, eu sou o unicórnio Cindy», apresentou-se com os seus olhos meigos e violetas. «Sofia», disse, ainda atordoada. «Que falta de maneiras! Eu sou o unicórnio que toma conta do Monte da Oliveira para garantir que os animais vivem em harmonia e os seres humanos respeitam a natureza que os rodeia. Calculo que este gatinho seja teu. O que ele fez foi um perigo. Podia ter-se magoado a sério.» Distraída por toda a situação, a Sofia não tinha reparado nas asas translúcidas do unicórnio Cindy. Pareciam asas de fada. «Pois, ele talvez precisasse de umas asas como as tuas.» «Achava mesmo que ia conseguir voar», disse o Bugi desanimado. A Sofia fez-lhe festas nas costas, tentando reconfortá-lo. «Às vezes podemos voar de outras maneiras, como de avião, e olha que também é divertido. Ou então com a ajuda das asas de uma unicórnio mágica», acrescentou sorridente a Cindy. Com folhas de árvore, fizeram um assento como se de um baloiço se tratasse. Usando os atacadores da Sofia e uns quantos ramos, prenderam-no com cuidado ao redor da Cindy. Esta, por sua vez, usou os seus poderes mágicos e levantou o voo. O Bugi olhava para baixo, maravilhado com o que via. A Sofia, sentada ao seu lado, abria de vez em quando os olhos, já que não gostava muito de alturas. «Estou a voar!» gritou o Bugi num miado alegre. Voaram por cima das casas, dos lagos e até da velha torre da aldeia. O céu estava pintado de azul claro e nuvens sedosas. Quando aterraram, o Bugi disse: «Sabem, nunca pensei que voar fosse assim tão incrível e tão ventoso nas orelhas, até ia ficando sem um bigode ao outro, mas valeu a pena. Sofia! Sofia! Onde andas?» À distância, os pais procuravam por ela. «Vais estar cá amanhã?» perguntou a Sofia. «Claro que sim, eu e outros unicórnios. Depois apresento-os», respondeu a Cindy. «Prometemos voltar logo de manhãzinha», completou o Bugi. E assim percebemos que com bons amigos e um bocadinho de magia, tudo é possível. Até mesmo voar. Espero que tenhas gostado desta história. Gostamos tanto de te ouvir. Olá, Miriam, eu sou a Benedita, tenho 5 anos. Olá, sou a Luísa, tenho 3 anos. Eu quero que tu faças uma história sobre o Dia da Mãe. E agora vou contar uma música que inventei porque hoje estou a caminho da escola. Pus a minha roupa e fui lavar os meus dentinhos. Fui para a escola, levei os meus livrinhos. Só mais uma história. Beijinhos, Miriam. Olá, Miriam, eu se chamo Madalena e tenho 4 anos. Gostaria que fizesses uma história sobre uma bailarina que tinha uns sapatos mágicos e uma bruxa que prendeu-la de uma torre e o príncipe foi lá resgatá-la. Obrigada, Miriam. Olá, Miriam. Sou o Rodrigo, tenho 5 anos e gostava que tu fizesses
uma história que tinha um coelho que não conseguia apanhar a cenoura e percebeu que as outras frutas também não eram boas. Beijinhos. Olá, Miriam. Sou João Gaspar e eu queria que tu fizesses uma história sobre vilões e super-heróis. Beijinhos, Miriam. Tenho 4 anos. Para nos enviares a tua mensagem, dares uma ideia de história, dizes qual é a tua preferida ou qual a história que querias ver em livro, pede ajuda aos teus pais, grava a tua mensagem e envia para somaisumahistoria@gmail.com ou então procura-nos nas redes sociais. Este episódio de Só Mais Uma História é uma história original de Raquel Bastos, com sonorização de Diogo Casinha. Agora espero que durmas bem e tenhas sonhos calmos e tranquilos. Até à próxima história.